Oi? Cadê? Doutora, ai, seu Oi, porra. falar, né? Irmão. Onde que é aqui, ó? Maca, aqui eu tô perdido aqui. Vem aqui, ó. Vamos ali. Onde que é a maca? É Vamos ali aqui, aqui? ó. Vem cá comigo. Pô, Tchau, mano, tchau, tchau. só te desmaiei Cadê? porque você ficou zaralhando lá, mano. Aqui? Oi? Você tá falando comigo? Ô, doutor, ajuda eu aqui, cara. Dá um Fui eu, particular mano, aí. fui eu. Eu só te desmaiei lá porque você ficou azarando lá na praça, Ah, pra você ter ideia, eu subi denúncia aqui, não sei o que, viu, bonitão? Pera aí, doutor, mano. Mano, pera aí. mas você tá ligado, né, viado? Que eu posso estar errado, mas também tava. Não, mas tem uma história, cara. O teu parceiro Não, lá, é por isso porra, mesmo, ele tem uma. ser resgatado, nós ia levar ele lá porque nós tá vindo procurar vocês mesmo. Aí alguém Ah. subiu o balão de vocês, deu a localização ali. Deixa eu ver aqui qual que é a lojinha, pra você ter ideia. Tá em tudo, coisa. Ah, não, Ó, daí deram eu. uma localização falsa aqui de vocês. Cadê o Vanilla? Vanilla. É ali perto do Vanilla, lojinha 1 ali. Isso, eu quero saber se é essa posição aqui. Querem algum Cadê a medicamento? praça? A praça. Posso auxiliar? Falou assim, gente. Que tem um lavador. É ali. Não, não é ali não, é outro. Um Peço minutinho que vai pintão, mano, terminar, tá? mas. É, foi em Porra. frente ali, onde é que tem um tipo um lavador de carro ali. Aí mandaram. Lá, né, tá até perto do hospital aqui. Nossa, nem sabia que tinha hospital aqui. Sei, não, sim. Aí mandaram lá, né? Foi lá e procura aqui, vai daqui. Não tinha telefone, fui procurar na aba recrutamento e nada. Aí nisso, Não, então. abençoado lá. Ah, entendi. Aconteceu o que aconteceu. Por favor, Nisso, o médico tava do lado, foi socorrendo nós e crachou. O cachorro pegou. Aí depois nós saiu, aí falei assim: ah, vamos dar uma volta, ver se nós acha isso. fazer um Pela pedido experiência de do. saúde, 30 minutos. Do Ilha? Ele falou, ah, deve ser nesse tal lugar aí. Aí nós chegando lá, que nós virou na esquina para ir pro caminho ali do coisa, o que aconteceu? Nós atropelamos sem querer o seu menino lá. Aí pegamos eles e falamos, vamos lá, Ah, é tá. esses Do caras mano que nós que. tá Ele, indo, né? Conhecemos pela blusa. seu Cadê o amigo carro? lá. Onde é que é o carro aqui? Ele crashou todo o negócio dele. Ele crashou bem aqui, ó. Vamos lá que eu te levo lá. Não, nós, qualquer coisa nós espera ele. Qualquer coisa nós espera ele. Aí, cadê você, meu Deus do céu? Ah, ele aqui, ó. Ele aqui, ó, o William, guarda a moto aí. Não, não é minha. Deixa eu Essa pegar moto outro tava carro. aqui aberta. Ah, então vamos, vem cá, William. Deixa eu carregar você. Carrega aí. Vai, foi aí. Aí, Bora. boa. Cadê o Ah, ele carro? pode Agora soltar, vamos. pode soltar, pode soltar.
Não, é, eu carrego ele, ele gosta de tomar um vento. Ah, William, vou soltar você aqui, tem quatro portas, cara. Bora. Aí. Aí saber, que mano. Acontece, Matei... o. Não, eu até peço desculpa, tá ligado, mano? Eu sou o Dredd, mano. Dredd. Aí você fala, encosta, encosta. E, cara, nós tá fazendo um resgate, não precisa dos caras abrir. Não, é que tá ligado, a gente, por exemplo, o senhor Dad, mano, ele tava tendo uma ação, passou um cara e roubou o corpo nosso, tá ligado? Uhum. E levou pra outro lugar só pra lutear. Ah, eu vi. Ah, sim, sim. Tá ligado? Quer dizer, desculpa, tá errado, ainda mais pra lutar com o Batfag, querendo ou não, né, mano? Daí quebra. Não, não é nada, não. Deixa eu dar uma olhada aqui no negócio aqui, peraí. Vocês estão vivos aí? Deixa eu ver, deixa eu ver. Eu só escutei um barulho por trás aí de pipoco. Não tem arma nenhuma. Tô vivo, só tô tem vivo, uma tô missão vivo. Aqui, eu não faço nem ideia onde é que tô parado, cara. Calma aí. Tinha outro cara nosso morto ali também. Tô vivo, tô vivo, mano. Tô vivo. Acho que eu dei. Mano. Cadê o Will? Acho que eu despistei eles, mano. Eles estão no skyline branco aqui perto da faca. Tá aí os dois? Uhum. Demorou. Eu quero ver se eu encontro ele vindo. Aí, cara, já dá pra pegar. E o carro tá pegando. Peraí. Ah, cara, sumiu minha AK, mano. O cara me deu uma AK, sumiu, mano. Acho puta, que é ela, né? Não, ninguém te luteou a hora que eu te peguei ele, não. Não, não. É que eu fui colocar ela no peito aqui e a bicha sumiu. Ah, então eles estavam no. Cadê os caras? No modo novato. Mano, eles estão aqui ainda. Eles estão aqui na faca ainda aqui, mano. Fica aí. Vai com esses mãos ali pro lado ali. A moto ali, ó. Vamos lá, aquelas motos. Olha o carro verde. Ah, é deles. É nosso? Aquele carro branco é de quem? Skyline branco aqui, ó. Esse branco aí, de quem é? Vamos ver se tá verde aí. Aí? Foi CDI, mano. Foi CDI, caralho, tchucão de novo. Vamos pintar aquele carro, gente. Acho que é lá no branco ali. Finaliza eles. Fique esperto, vamos atrás deles de novo. Eles estão vindo aqui de novo. Loucura, hein? Pois é, William. Pois é. Uhum. Entra aí, menorzinho. Caralho. Ah, o... Peraí, alguém quitou ali. Outro quitou ali. Não, menorzinho. Pô, os caras da acidente estão de zoeira com a nossa cara, mano. Ah, foi ele de que novo quitou aqui, mesmo, mano. Viu, que você pegou. Não, é amigo meu. Ah, tá, entendi. Ô, Jarrão, trouxe os menor aqui pra você recrutar aqui, ó. Peço desculpa aí de novo, demorou, menorzinho? Nossa, fica bem. É suave, mano, nem esquenta. É tudo nosso, valeu. Vixe, cuidado. Vai de tubarão. Finaliza ali. Chega aí, meus brothers. Deixa eu ajeitar aqui. Iu! Essas máscaras, mané, tu vai acabar tomando um ban por causa dessa porra. Ué, mas eu não sabia, porque na cidade lá eu usava esse trem aqui. Tive isso aí, rapaz. Vai arrumar um problema. Vamos lá, galera.